tem esses dois aspectos, né? Você tem uma coisa que é a atividade econômica, né? Que tem desde aquilo que ele gera diretamente, as pessoas envolvidas, as pessoas que são empregadas durante o festival, a ativação que faz na indústria do audiovisual. Tem coisa da cultura, obviamente, o lado menos econômico, né? Mas essa possibilidade de você ter a cidade agitada, refletindo, pensando, debatendo, discutindo temas interessantes, enfim, é uma super festa que nós, cariocas, temos enorme orgulho em receber muito, né? Acho que essa é uma cidade que cada vez mais supera essa história de ter vergonha dos seus problemas, e a gente tem muito orgulho daquilo que a gente tem.